Entra aí. Se ve la cara. Молодец. Alcohol, emergency exit doors are open. Remaining luggage and heavy electronic devices should be placed in overhead compartments. Electronic devices must be switched off or it is recommended that disposable face masks are replaced every 4 hours. If you need any assistance, please contact the cabin. Thank you. No problem. Posso poner però con dolci, con la qualità d'accordo? Guarda c'è la schiena sì ma no sé cómo encima lo hacen la foto que está quedó bien
For your comfort and safety, please store your small luggage items under the seat in front of yours, including containers with alcohol, emergency control, or luggage and heavy electronic devices are placed in the overhead compartment. And an emergency exit is clearly signed overhead. 4 doors on each side of the plane. Emergency lights, including 4 laser lights, will help you to find your way to the exit. For additional safety information, including emergency exit location and evacuation procedures, please read the safety card located in the seat pocket in front of you. Vamos agora demonstrar o uso das máscaras de oxigênio. As máscaras encontram-se no compartimento do teto sobre o seu lugar. Em caso de despressurização, passe automaticamente. Nessa altura, retire a sua máscara de proteção pessoal e puxe uma máscara. Aplique-a sobre o nariz e a boca, ajuste o elástico à volta da cabeça e respire normalmente. Depois de colocar a sua máscara, deve puxar e colocar máscaras nas crianças que viajam perto de si. Oxygen masks are located in compartments above your head. If the cabin air system fails, oxygen masks will be automatically released. In this case, remove your own protective mask and put a mask towel with you. Place it over your nose and mouth, adjust the elastic band to secure it, and breathe normally. After placing and adjusting your own mask, pull down the mask and place it on any child sitting next to you. Vamos agora demonstrar o colete salva-vidas. For the life jacket to inflate automatically, pull the red tag or use the inflating tube. When inflating, the life jacket may also be used as a floating device. Life vest can only be inflated outside the aircraft. Please read the safety card. Thank you for your attention. Uma vez muito bom dia, senhores passageiros.
back in the upright position and open the window light. All electronic devices must remain. Quando fomos na Rana, por fora que costumam fazer correios de aviões. É mais barato. Senhoras e senhores passageiros, acabamos de entrar no aeroporto de Salgado em Lisboa. São neste momento 6 horas e 48 minutos. Hora local, a mesma hora que na Madeira, e a temperatura de 13 graus Celsius. Temos que estarem observados que o cinto de segurança apertado, até que o sinal seja desligado e a articulação da indicação de que podem desembarcar. Informamos que a partir deste momento já podem usar todos os equipamentos eletrónicos. Para evitar a perda de objetos, consideramos que está a para os objetos. Confirmem que levam toda a bagagem em mão e objetos pessoais. Agradecemos a vossa preferência em voar para TAP para Portugal e a American Airlines. Esperamos voltar a vê-los em breve a bordo dos nossos aviões. Tenham muito bom dia e Deus obrigado. Ladies and gentlemen, we have just landed from Belgrade Airport in Lisbon. It is now 48 minutes past 6 a.m. local time, the same hour as in Madeira, and the ground temperature is of 13 degrees Celsius. We ask you to remain seated with your seatbelt fastened until the fasten seat line is turned off and the crew indicates that you have the seatbelt. From this moment on, you can use all your electronic devices. To prevent objects from falling, we ask you to lock luggage compartments carefully. Please confirm that you have all your personal belongings. We would like to thank you for choosing Thai Air Portugal as our Alliance member for your flight today, and we look forward to seeing you on board again soon. Have a very nice day. Bye and thank you. Ai,
Obrigada. Obrigada. Obrigada, bom dia. Não, para acordar as duas. Não, não. Eles só precisam para 1h30. Não, 1h40. Mas é que vai 40. Dormiram as duas assim, uma para o outro, outra para o outro. E os fones, eu estou todos TikTok. É agora a conversão. É agora que eu estou. Eu quero consigo tirar daqui. Por favor, queiram embarcar na porta da central. Passengers for Lufthansa flight 1173 to